Hoje no Blox Fruit eu vou trazer todos os códigos que você pode ter dobro de XP aqui no nosso jogo, tá rapaziada? Mas antes eu mostrar pra vocês todos esses códigos, esses novos códigos de dobro de XP. Eu já desafio você a deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar aí uma fruta no nosso Blox Fruit. Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta o seu nome aí do seu Roblox para você poder ter chance de ganhar essas frutas, tá? E aproveita também e já manda esse vídeo para todos os seus amigos. E se você gosta de código, já comenta aí hashtag código que eu quero tá vendo, tá certo, rapaziada? E pois é, gente, muita gente tá me pedindo para me trazer códigos aqui, e eu consegui alguns códigos novos aqui para vocês poderem utilizar e ganhar XP, tá? Eu recentemente eu trouxe um código que eu achava para você resetar, né? Códigos de reset, inclusive tá aí no canal se você não assistiu ainda, tá? Você pode tá aprendendo a pegar, né? Você vai poder pegar esses códigos de reset. E agora eu trouxe agora os códigos de dobro de XP, tá? Se vocês querem que eu traga mais códigos assim, já comenta a hashtag código, comenta que tipo de código vocês querem que eu vou estar trazendo, tá certo? Então vamos lá, vamos começar a mostrar os códigos aqui pra vocês, tá? A lista que eu separei. Então vou botar esse barquinho aqui e vamos por aqui, porque eu quero já começar a mostrar todos esses códigos, tá? Bom, esses códigos eu já utilizei eles na minha conta, tá? Quando eu comecei a jogar o Blox Fruit, e eles ainda estão funcionando, tá? O primeiro código é o Sub2FR999, tá? E aí quando eu colocar aqui já deu resgatado, porque eu já peguei, tá rapaziada? Bom, próximo código da nossa lista é o Enius_is_pro, tá? Só você digitar dessa forma que tá aqui, que você vai conseguir colocar, tá? E aí se der uma tentar, vai ser resgatado também, tá? Bom, próximo código da nossa lista é o Magic Bus, tá? Aqui é mais um código muito legal que você pode estar resgatando aí, tá? E se você não tentar, eu já resgatei, vocês podem ver quando dá já resgatado, é porque ele funciona, tá rapaziada? E aí deu já resgatado porque eu já peguei, como eu falei pra vocês, mas vocês podem resgatar ele aí no seu Blox Fruit, tá certo? Vou aproveitar, tá? E já vou girar aqui pra ver se eu consigo pegar uma fruta legal. Antes eu continuar mostrando os códigos, porque eu tô precisando pegar umas frutas diferentes. Eu só tô com uma fruta da escuridão que eu tô usando, porém eu preciso testar minha sorte e pegar alguma fruta bem melhor, né? Deixa eu ver se eu já consigo pegar uma fruta aqui, porque eu tava com... eu preciso esperar um tempinho ainda pra liberar. Ixi, rapaziada. Mas enfim, vamos pro próximo código, que é o JCWK, tá? Que eu também já resgatei, ó. Se eu colocar aqui, ó, tem que colocar tudo maiúsculo, tá, gente? JCWK, já resgatado também, tá? Tem o Star Code Rio, tá? Que é esse outro código aqui também, que você consegue dobro de XP, tá? Por um certo tempo. Eu não sei quanto tempo é, porque eu não faço a mínima, não lembro. Mas ele também dá dobro de XP pra gente, né? Tem o Blux, que é um código que também... funciona, tá, da XP aqui, tá aí, se você colocar aqui pra resgatar, o meu já vai dar resgatado, tá? Tem o Sub2GamerRobot_XP1, tá? Que é aqui esse código, ó, você tem que colocar igualzinho, tudo maiúsculo pra conseguir resgatar, tá? E aí, se você dar um tentar, eu já resgatei também, tá? Tem mais um código, rapaziada, pô, tem muito código, rapaziada, sério. Bom, mais um código que é o Sub2OficialNoob, tá? Que você pode resgatar também pra ganhar XP aí no seu jogo, tá, rapaziadinha? Muito bom esse código. Tem o Kit Gaming, tá? Tem alguns códigos aqui que eu acho que não funcionam no XP não, tá, rapaziada? Por aí são recompensas, tá? Kit Gaming, tudo mais minúsculo, você consegue também tá pegando, tá? Tem esse Straw Hout Mine aqui, tá? Que eu não lembro se eu resgatei, já resgatei ele também, tá? Então tá aqui mais um código de XP pra vocês, tá, rapaziada? Muito bom, tá? Tem o Tentai Gaming também, que você pode resgatar aqui, ó, dessa forma você tem que digitar aí pra você conseguir tá pegando, tá, rapaziada? Cara, é muito código do XP, você vai conseguir aqui mais de um dia de dobro do XP aqui. E se você botar mais de um dia de dobro do XP e colocar pra farmar bonitinho, filho, você vai subir de nível sem parar rapidão, tá? Tem o The Great Ace, tá, que você pode resgatar aqui também, tá? Eu já resgatei ele, tá aqui, tá, pra você poder pegar. Tem um que é bem conhecido, inclusive, que eu já trouxe aqui, é o Axiuri, tá? Que você pode digitar dessa forma, que também você vai conseguir. E o último código da nossa lista, tá? É o Sub2DragRock, tá? Que é esse código aqui, tá? Bom, esses são os códigos de XP aí que eu consegui pra vocês, tá, rapaziada? Que vocês me pediram códigos de XP, então eu trouxe aqui pra vocês, tá certo? Então, meu parceiro, já aproveita, já compartilha o vídeo pra todos os seus amigos aí, pra todos os seus amigos também conseguirem um dobro de XP aí, conseguirem ganhar, tá, os seus jogos de XP. E aí vocês podem farmar juntos aí, e aí aproveitando o evento aqui também, que tá rolando, né, do
ter os namorados aí. Você pode ganhar mais XP também quando seus amigos estiverem jogando. E, cara, você vai conseguir farmar sem parar, tá, rapaziada? Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, que é muito importante. Se inscreve no meu canal se você não for inscrito ainda. Compartilha pra todo mundo. E é isso, rapaziadinha. Aquele abraço. Valeu, falou e fui!